as cores desses canhão, tá bom? E o RGBWA é a mistura de 5 cores, ou seja, frequência de 5 cores. O azul, o vermelho, o verde, o amarelo e o branco. Então, esse se chama RGBWA. Por que RGBWA? Porque é a mistura de 5 cores, são diferentes, diferenciadas. Para quem não sabia dessa frequência de cores, fica aí essa dica e vamos continuar. Lembrando, pessoal, agora que esse canhão agora veio com a entrada agora diferenciada. Isso aqui é o cabo de costura, com duas entradas, como vocês estão vendo aí, ó, fácil e prático, canon, fácil e prático de retirar. E as duas entradas aqui XLR, né? As mesmas DMX-502, com duas entradas macho e fêmea, para você utilizar da forma que você achar melhor. Então veio esse cabo agora diferenciado, a entrada de força dele é diferenciado mesmo, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês, vou retirar para vocês verem. Olha aí, eu baixei um pouco aqui, vou fazer a retirada só para vocês verem aqui, ó. Só torcer, ó, o pininho, ó, para frente, para trás, fica, ó, torceu do lado, ó, já era, ó, tirou. Então, essa é a nova entrada desse canhão que vocês estão vendo aí, ó. Vou colocar aqui para vocês verem, ó, fácil e prático. Colocou aqui, ó, como é fácil, colocou, ó. Apertou, girou, pronto, já tá pegando. Então é isso aí, pessoal. Como vocês viram aí, a entrada, o cabo de força de energia diferenciado também, com duas entradas também, caso não dê problema tem a outra. Olha aí, e com duas entradas aqui para as mesmas DMX mesmo, tá bom? Então essa dica aí, ó, muito bonito mesmo.